Você já se perguntou por que algumas pessoas envelhecem e ficam cada vez melhor? Será que eles fazem algum tipo de procedimento médico? Essa tal de harmonização, um preenchimento, um botox? O que que eles fazem que a cada ano que passa, quando você encontra a pessoa, parece que está mais jovem? Tem pessoas que você conhece que são assim. Existe um segredo, existe uma forma que a cirurgia plástica, que a dermatologia moderna, trata as pessoas para que elas fiquem muito melhores do que elas estão, sem ninguém perceber. Com procedimentos minimamente invasivos, dos quais muitos você já ouviu falar, mas eu tenho certeza que você morre de medo de duas coisas. Primeiro, de ficar artificial, de ficar estranha, de ficar com uma cara de fofão, com a bochecha grande. E segundo, você deve ter medo de dor, porque é uma coisa que eu tinha medo quando eu comecei a fazer os procedimentos em mim. Se esse é um assunto que te interessa, essa é a minha especialidade, eu sou médico dermatologista, eu dou aula na faculdade, eu faço isso há quase 20 anos e o meu foco é harmonização facial e melhora nos aspectos naturais do envelhecimento. Eu gostaria de te passar um e-book fantástico que eu escrevi e também uns dois vídeos curtos e objetivos. Se esse é um assunto que te chama a atenção, que te interessa, se quiser saber mais, não tem custo nenhum. Meu objetivo é te explicar coisas que você já deveria saber e que os médicos que trabalham direitinho fazem e fazem muito bem. É só se cadastrar e eu mando para você.